uma vitória, vocês com 100% duas vitórias. É um jogo importante para a gente, né, que pode nos ajudar muito a dar um passo grande para a classificação. Sabendo que não vai ser fácil, um empate para a gente aqui já é muito bom, porque não deixa eles pontuarem também. Mas mesmo assim, vamos jogar para a vitória, né? E você está animadinho para voltar. Você, o Felipe, o Giovanni Augusto, o Guilherme, o André, enfim, vem informação completa. Sim, já que deu para dar uma descansada no final de semana aí, né? O Tite escolheu assim. Agora é dar tudo nesse jogo aí para que a gente possa fazer uma boa partida.